Gente, tudo bom? Espero que sim. Bom, hoje eu irei mostrar o kit escolar que eu ganhei. Vocês lembram no primeiro dia de aula? Acho que sim. Que eu comentei que a gente ia ganhar kit, mas não era naquele dia ainda. Então, hoje. E hoje eu irei mostrar pra vocês. A primeira coisa que eu vou mostrar é esse caderno aqui, ó, de 48 folhas. Bonito, que eu vou usar pro ano que vem, ó. Você não tem artes esse ano? Eu tenho. E por que você não vai usar? Porque eu já tenho caderno. Ah, você já ganhou um lá? Sim, a gente ganhou da professora. Então vocês ganharam dois cadernos? Sim, no primeiro dia de aula a gente ganhou cadernos de todas as matérias. Daí fica na escola os nossos cadernos. Então mostra pro pessoal, olha que caderno lindo. E daí esse daqui é pro? Ano que vem. Match it phone. Mostra de dentro como que é. Aqui por dentro ele não é um caderno de linha, isso que é bom. É de artes, que legal, já tem caderno pro ano que vem. Sim. Que beleza, pessoal, coloca nos comentários se a escola de vocês... Deram. Deu kit assim. O nosso município deu. E eu tenho esse caderninho aqui, quadriculado, acho que é assim que se fala, que eu vou encapar. Uhum, abre pra eles verem. Ó. Ah, peraí, abre lá, senão... Gente, eu gosto de caderno assim. Dá pra ver o quadril? Ah, eu gosto de caderno assim, ó, gente, igual esse daqui. Porque aqui, esses cadernos que tem negocinho é muito, mas muito ruim de escrever. Que bacana. Então, vocês já ganharam na escola e ganharam mais esses. Sim, ó. O próximo, eu não vou mostrar os cadernos bonitos ainda. Esse vai ficar pro final. Aqui, ó. Uma régua... Que linda! É uma régua que vai até o número 30. Muito bom. Régua é bom. 30 centímetros, ó. Muito bem. Bom, vamos pro próximo. Lápis de cores. Com 12. 12 lápis, unidades. Vamos ver. Olha que bonitinho o símbolo. A carinha com, fechada com... Abra um pouco, eu só ver. Ó, vou puxar. Que bonitinho. Aqui, vamos abrir. Vamos ver as cores. Tem. Assim, ó, abre assim, ó. Isso, abre tudo. Olha, que bagunça. Agressiva. Nossa, que bonito. Tem alguma coisa a mais, ó. Nossa, olha esse verde. Sim. Olha esse. A mãe se apaixonou pelos meus lápis. Nossa, muito bonito, né? Lápis preto. Tem que tomar cuidado pra não confundir com o de escrever. Bem bacana esses lápis. E tudo é da mesma marca, ó. Vou te mostrar. Vou pegar aqui, vou mostrar a borracha. Borracha? Ó. Olha lá, pessoal. É da Leo. Ó. E o lápis também é da mesma marca. Leão, Léo. Léo, Leão. É a mesma marca, tudo. Olha que beleza, né? Ah, nem que... Deixa do latinho ali, depois só. Mostra os outros pro pessoal. Eles estão curiosos. Sim, Esse coloca dentro do penal, né? Uhum. Aqui, vamos para a tesoura. Olha uma tesourinha, novinha. Tirar essa tesoura aqui. A gente ainda vai ganhar canetinha. É o primeiro ano que você ganha material, né? A gente ainda vai ganhar mais coisa. É primeira vez, que beleza, né? Olha lá. Bem. Aqui, ó, próxima coisa. Uma cola. É a cola líquida. É da Leo. É tudo na mesma marca, né? Sim, ó. Olha o nosso querido vocício passou. Já passou. Isso. É. Abre aí pra mim. Não, não abra. Deixa fechado. Só mostra assim. Ok. Senão fica ruim. Derrama, né? Uhum. Mas tem, eu acho, um plástico protegendo. Lápis de escrever. De escrever. Ah, esse daqui mostra várias coisas que a gente escreveu. Muito bem. Que eu vou usar bastante. E uma coisa muito importante. Que sempre acontece quando quebra a ponta. Nossa, que bonitinho. Uma... Pontador. Tem gente que ganhou roxo, rosa. Mas verde. É bonito, né? Aham, uhum, adorei. A Gabi ganhou materiais mais roxos e eu ganhei o azul, que é a cor favorita dela. Eita, eu não vou mostrar os cadernos ainda, não. Duas canetas, que vocês já usam caneta. Sim, pra assinar que eu vou no circo. Uhum, que amanhã tem. Circo, pra nossa escola. Que a gente tinha uma borrachinha assim, aqui que eu emprestei pra mãe da minha amiguinha, assinar um dela. Ó.
Daí tinha uma borrachinha aqui protegendo. Vai que estourasse, daí eu tirei. Agora... Ui! Opa! Calma, produção. Olha que boas canetas. Gente... Ui! Opa! Calma, produção. Olha que boas canetas. Gente, a produção... Nossa, quase derrubei tudo aqui. Aqui, ó. Esse caderno aqui é de 48 folhas. É de amor. Mostra pro pessoal. Eu troquei com a minha amiguinha. Ai, que bonitinho. Esse é bonitinho da Tia Libra. Eu troquei com a minha amiguinha. A gente trocou. Eu tava com todos os cadernos iguais. Eu não gosto de coisa igual. Gosto de coisa diferente. Daí eu dei um pra minha amiguinha. Eu fiquei com outro. Daí você foi trocando. Daí ficou assim, ó. Tudo eu bem. Troquei com a amiguinha Aline, ó. Isso, agora mostra outro pro pessoal. Um de moradinho. Ai, que lindo. Que eu troquei com a minha amiga Paola. É, esse é bonito. Tem 48 folhas. O que ela ganhou, Salso, tem 98 folhas. Nossa. Ó, 48 folhas. Eu não sei se vai dar pro ano inteiro 48 folhas. Deixa eu ter aqui. É, mas daí eu compro um negócio, aplico as folhas aqui dentro. Mas me diga uma coisa, é pra levar pra escola ou é pra guardar em casa? É pra guardar em casa pro ano que vem. Ah, pra esse ano não? Não. Vocês já ganharam esse ano? Nós já ganhamos. Você guarda em casa, se acabar daí? Aham. Uhum. Nossa, esse é bonito, mostra pra ele pessoa. Tem 96 folhas. Olha que lindo. Eu tinha ganhado todos desses iguais. Eu não gosto de coisa igual. Aqui, ó. Tem 98 folhas. Mas é bonito esse? Sim, e acabou. Mas a gente ainda vai ganhar mais coisa. Não vai ganhar mais coisa ainda. Vocês já ganharam lá na escola e ganharam esse aqui pra ir usando conforme for acabando lá? Sim. Nossa. Aqui, ó, esse tom aqui é um azul mais forte e esse é um verde. Que lindo. Ó, vou colocar aqui. Vou separar as coisinhas aqui, já vou. Pessoal, olha só o meu material inteiro. Eu amei bastante. E se você gostou desse vídeo, eu mostrando meus novos materiais, tem que dar muito like, se inscrever aqui no canal. Um beijinho grande do seu coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.